that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Olá, começamos mais um Jornal da Família Silva. E agora o Vitinho vai entrevistar o Paulinho YMCA. Agora vou entrevistar Paulinho YMCA. Olá. Olá. Paulinho YMCA, sobrenome engraçado. Quem te deu esse sobrenome? Qual a sua banda musical preferida? Quem é você? E agora o Vitinho vai na rua entrevistar o povo. Boa tarde, Felipe. Iremos entrevistar o povo. Matheus, poderia vir aqui dar uma entrevista para a gente? Sim. Quantos anos você mora aqui nesse bairro? Ah, mais de 12. É, você está feliz com esse bairro? Sim, como estou aqui há mais de 12 anos, é muito bem. Ah, mas só lembrando que minha idade não é 12, tá? É que 12 anos que eu moro nesse bairro, eu morava em outro bairro, hein? Em outro bairro vai de foda-se. Então, esse cidadão aqui, ele mora 12 anos nesse bairro e acha normal. E a questão de internet, TV a cabo e infraestrutura, comunicação? Ah, chegou agora, né? Então não posso dizer muito. Ah, meus filhos já reclamam um pouco da internet, mas tudo bem. Muito obrigado. Obrigado. Entrevistamos um pouco. E agora vamos para os nossos comerciais. Ah, onde que eu vou guardar essas coisas agora? Você está cansado de não saber onde você guarda suas coisas? Então use o Patinho Amarelinho. Ele serve para guardar seus objetos. Então ligue para 555555. Você está cansado de só andar? Então use a bicicletinha verdinha. Ligue para 222222 e garanta já o... Você está cansado de ficar esperando o ônibus? Então ligue para o mototáxi do Rafinha. Alô? É do mototáxi? Nossa, tá bem rápido. Botamos nosso... Você de novo? Botamos nos nossos comerciais. E agora o menino que corre... Just like me, they long to be close to you. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to be close to you. E agora o clima do tempo com o nosso repórter Vitor. E o clima para Sicaba? Máxima 25, mínima 20. Obrigado, Vitor. E acabou mais o Jornal da Família Silva. I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew